todo o resto de material, de viga, de tudo lá, ó. Então, os órgãos competentes aí de Cidreira, a gente mesmo tomar uma providência aí. Olha só, olha lá, olha lá, ó. Mais material lá, estão jogando a plataforma, ó. Então, os órgãos competentes aí, tomar alguma providência em relação a isso. A gente está na plataforma de Cidreira aqui, ó. E eles estão há muito tempo já jogando material, resto de obra, tudo que tem de material aí de resto de obra na